Maravilha, Cássio, do Lion Jump. Eu sou Marco CP, fui do programa Pão de Papo aí durante um período grande, responsável pelas trilhas sonoras lá do programa. E a gente juntou com Gustavo Passos, do Popstar, moleque que representou também o Espírito Santo do Popstar. A galera que falou de receber, vamos fazer um som, fazer o que a gente gosta, e é um prazer imenso. Nesse clima de alegria, é um prazer imenso, acho que tá linda. A gente, pô, são poucas as festas, a gente já foi muita festa. Mas vou te confessar o seguinte, a decoração tá maravilhosa, gente bonita. Tá de parabéns aí todo mundo. Um churrasco, ó, suculento. E aí se você vai fazer o quê? Vamos.